Vale Shop aqui na Gama Filtros. E hoje vamos falar de filtros, não é mesmo, Carlos? Isso, adesivo. Nós estamos com a linha do Soft Everest nos modelos Slim, Star, Fit, Plus e o Baby. Nas cores? Branco, preto, prata e cereja. Onde fica a Gama Filtros? Na rua Manuel Bosco Ribeiro, 606, no Jardim das Indústrias. Tem o telefone também, né, Carlos? Isso, 3933-2440. Tá esperando o quê? Gama Filtros. A solução em saúde para a sua água.